Bom dia, boa tarde, boa noite, meus meninos e minhas meninas, nossos quartos anos da cidade Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais uma aula. Eu sou a professora Mirte e hoje nós teremos aulas de matemáticas e ciências da natureza. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós iremos falar sobre os marcadores de tempo. O que que vocês utilizam para marcar o tempo de vocês? O que que a gente utiliza geralmente para marcar esse tempo? A gente pode utilizar um relógio, só que o relógio ele marca somente as horas, os minutos, os segundos, e muitas vezes a gente precisa marcar o tempo de outra forma. A gente precisa marcar qual é o dia, qual é o mês, qual é o ano e qual é o marcador de tempo que a gente deveria utilizar. O calendário. Então, a gente pode dizer que o relógio e o calendário são marcadores de tempo. E, além disso, quando a gente vai fazer uma atividade, onde a gente quer cronometrar o tempo, ainda temos aí o cronômetro, né? Que é utilizado, por exemplo, em disputas, né? Para saber o tempo que foi percorrido, numa corrida, por exemplo, ou quando se faz uma gincana na escola, né? Para poder analisar o tempo em que cada criança ou grupo de crianças realizaram aí uma certa prova. E para começar, a Pró trouxe aqui para vocês um pequeno vídeo onde nós vamos falar sobre as diferentes formas de medir o tempo. Vamos lá? Diferentes formas de medir o tempo. A humanidade desenvolveu várias formas de registrar a passagem do tempo. Antes, observando a posição do Sol e a posição da Lua. O relógio de sol, a ampulheta, o relógio de areia e a clepsidra, o relógio de água, também eram utilizados. Ao longo da história, surgiram o relógio de bolso, relógio de pêndulo, relógio de pulso e o relógio digital. Mas por que medimos o tempo? Medimos o tempo para determinarmos a duração de momentos, horas, minutos, segundos, dias, semanas, meses e anos. O relógio pode registrar as horas, minutos e segundos. Com o calendário, podemos entender o que é dia, mês e ano. Aqui nós temos os dias da semana, o mês, junho e o ano 2020. Há diversas outras formas de medirmos o tempo. Qual você mais usa? Bons estudos! Curta, comente e até logo! Então, para que serve o tempo? O tempo ele serve para que a gente possa contar a passagem dos momentos, a gente saber os minutos, os segundos, as horas, ou para a gente saber o dia, o mês, a semana, o ano, né? O tempo histórico, já o tempo histórico está relacionado com mudanças nas sociedades humanas. Nem sempre o tempo histórico ele tem a ver com o tempo cronológico. O tempo histórico são os acontecimentos que marcam o povo, uma nação ou às vezes a humanidade. Por exemplo, o nascimento de Cristo, né? Então, aí dentro desse tempo histórico, a gente pode dividir aí em antes de Cristo ou depois de Cristo. Então, o nascimento de Cristo é um acontecimento histórico que marcou aí a humanidade em seu tempo. Como nem sempre o tempo cronológico e histórico coincidem, né? São os mesmos, existem povos que vivem diferentes momentos históricos ou no mesmo tempo cronológico, como a gente, por exemplo, tem um calendário maia e tem o calendário da gente, que é diferente, certo? Justamente porque nem sempre o tempo histórico coincide com o tempo cronológico. Tempo histórico.
O tempo histórico tem como agentes os grupos humanos, os quais provocam as mudanças sociais ao mesmo tempo em que são modificados por elas. O tempo histórico revela e esclarece o processo pelo qual passou ou passa a realidade em estudo. Então, quando nós falarmos em tempo histórico, nós temos aí algum marco, algum acontecimento que marcou uma sociedade, certo? Por isso que a gente fala em tempo histórico, né? Quando a gente divide, por exemplo, em história, pré-história, período moderno, é por conta de alguns acontecimentos aí que houveram algumas mudanças, algumas transformações na sociedade que houveram, que marcaram esse tempo. Aí a gente chama de tempo histórico. A contagem do tempo histórico. O modo de medir e dividir o tempo varia de acordo com a crença, a cultura e os costumes de cada povo. Por esse motivo, no decorrer da história, foram elaborados inúmeros calendários. Inclusive, tem o nosso calendário, onde a pré-história vai ser aqui, ó, antes do nascimento de Cristo, porque o que vai marcar nosso calendário é o nascimento de Cristo. O ano 1 começa justamente no ano em que Cristo nasceu, é o ano 1 do nosso calendário. Então, a gente poderia dizer, nós estamos no ano 2020, então há 2020 anos atrás, Cristo, ele estaria aí nascendo, certo? Então, esse acontecimento histórico é o que marca o nosso tempo histórico, e esse tempo histórico foi do nascimento de Cristo, coincide com o tempo cronológico, que é esse que a gente usa do ano 2020. Entenderam a diferença entre tempo histórico e tempo cronológico? Tempo cronológico é ano 1, ano 2, ano 3, ano 4, ano 5. Isso é o tempo cronológico. Já o tempo histórico é o marco. O que, que marcou que momento ali, aquele momento ali em determinado período? Então, aí nós temos antes de Cristo, período de antes de Cristo, foi lá na pré-história. Aí, na era cristã, que já foi já a partir do nascimento de Cristo, que a gente fala AD, né, DC, aliás, AC, antes de Cristo, DC, depois de Cristo. Então, DC, depois de Cristo, nós temos aí a Idade Antiga, a Idade Média, a Idade Moderna e a Idade Contemporânea, que é o momento em que nós estamos hoje, certo? Como a humanidade fazia para contar o tempo se não existiam aparelhos para medir? Como é que a humanidade fazia se naquela época não existia o calendário, não existia o relógio? Como é que elas faziam, essa humanidade fazia para poder contar e controlar o tempo aí? Quais outros instrumentos de medida que você já usou ou viu alguém usando, além desses instrumentos que se passou aí no vídeo? Nos dias de hoje, quais são os instrumentos mais utilizados para verificar o tempo que você conhece? E aí, nós vamos falar sobre eles. Os instrumentos que eram utilizados antes desses instrumentos que nós temos hoje para poder medir o tempo, primeiro era o sol. Então, de acordo com a posição do sol, da sombra, né, em relação ao sol, eles sabiam qual era o horário ali do dia, certo? E conforme houve a necessidade, foram se criando instrumentos para que fosse medido o tempo de forma mais fácil aí. Já que, por exemplo, e quando não estava em um período ensolarado, se estivesse chovendo, como é que eles iam fazer para poder medir o tempo? Aí ficaria complicado, né? Por esse motivo, eles começaram também a criar alguns instrumentos para que houvesse uma maior facilidade em se medir esse tempo. Nós temos a ampulheta, né? Aí, a clepsidra, o relógio de pêndulo e a própria estrela sol aí, que era um instrumento, servia de instrumento, né, para medir esse tempo. Esses instrumentos, eles são muito diferentes dos outros que você acabou de ver. Vocês viram esse aqui, né? Vocês conheciam esses instrumentos? E esses são diferentes do que vocês acabaram de ver? São um pouquinho diferentes, né? Por quê? Porque aqui o tempo já é medido de forma mais precisa. Nós temos o relógio despertador, o relógio de parede,
o relógio de pulso, o cronômetro, o aparelho celular, que é mais moderno, né? Já que a gente pode colocar até mesmo, além de analisar o relógio no próprio aparelho celular, você tem o calendário no celular, você tem o cronômetro no celular, então praticamente você tem todos os instrumentos em um único aparelho para poder medir o tempo. E o próprio calendário aí também é um instrumento de medida do tempo. Nos dias de hoje, quais são os instrumentos mais utilizados para verificar o tempo que você conhece? Quais são os que você conhece que são os mais utilizados? Me responda aí. Eu acredito que vocês tenham respondido relógio e calendário, né? Porque realmente são os mais utilizados por a gente para poder verificar o tempo, para vocês saberem o horário que vocês vão para a escola, qual o horário do lanche, qual o horário que vocês vão sair da escola, né? Quando a gente voltar e antes, quando a gente estava na escola, vocês também analisavam isso, né? E além disso aí, para a gente saber também quais os dias que tem aula, se tem um feriado, nós utilizamos o quê? O calendário. Então, os mais utilizados seriam o relógio e o calendário. E o que vocês acham que mudou em relação a esses instrumentos? Vocês acham que facilitou ou não, ou continua da mesma forma? O que vocês acham? Me diz aí. Eu acredito que vocês pensam como eu, né? Que mudou sim, mudou muito, facilitou muito a nossa vida, porque a gente tem o tempo aí medido de forma mais precisa. E o que vocês têm a falar sobre essas mudanças? Houve alguma influência na vida das pessoas? De que maneira que essas mudanças, elas influenciaram aí na vida das pessoas? Influenciaram de forma positiva, né? Mais uma vez, a Pro enfatiza que esse tempo, ele passou a ser medido de forma mais precisa, né? E o que usamos para medir o tempo? Nós usamos as horas, minutos, segundos, dias, meses, anos. Essas são as unidades de medida do tempo. O que você consegue fazer em um minuto? O que vocês conseguem fazer em um minuto? Um minuto tem 60 segundos. O que vocês conseguem fazer em um minuto? Vocês conseguem fazer o quê? Vocês conseguem tomar uma água? Eu consigo levar um objeto de um lugar a outro. O que vocês conseguem fazer em um minuto? E em um segundo, vocês conseguem fazer alguma coisa? A gente pode piscar o olho em um segundo, né? Quanto tempo você gasta para vir da sua escola até da sua casa, até a escola que vocês estudam, ou da escola até a casa de vocês? Quanto tempo que vocês gastam? Qual é o período de duração do recreio na escola de vocês? Quantas horas por dia você fica na escola? Olha aí, a gente medindo o tempo. Todas essas perguntas aí estão relacionadas à medida do tempo. Aqui nós temos o calendário, né? O calendário de 2021. O que a gente encontra no calendário? Nós encontramos a identificação do ano, que é 2021. Um ano tem quantos meses? 12 meses, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meses. Inicia no mês de janeiro e finaliza no mês de dezembro, onde nós temos os meses janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Geralmente, o mês que a gente chama de mês comercial tem 30 dias, mas se a gente analisar cada mês, nós vamos ter meses que tem 31 dias, como é o caso de janeiro, março, maio, julho, agosto, outubro e o mês de dezembro. E nós temos meses que têm 30 dias, que é o caso de abril, junho, setembro,
e novembro. E fevereiro, que geralmente vai ter 28 dias e a cada 4 anos ele tem 29 dias, que é o que a gente chama de anos bissextos. Por que isso, Pro? Porque um ano tem 365 dias, mas a cada 4 anos nós temos um ano bissexto, que é quando esse ano ele apresenta um dia a mais, que ao invés de 365 dias, são 366 dias. Por que que isso acontece, Pro? Porque, na verdade, um ano ele tem 365 dias e 6 horas. Aí essas 6 horas somadas a 4 anos, né, vão dar aí 24 horas, que é um dia a mais, que seria o ano bissexto, onde o mês de fevereiro, de 28 dias, passa a ter 29 dias. No calendário também a gente encontra os feriados, gente. Encontramos aqui quais são os feriados, geralmente são marcados aqui, tem as bolinhas aqui laranjas, né, em algumas datas, porque são feriados. Encontramos também os dias da semana. A semana se inicia no domingo e termina no sábado. Tem gente que acha que é na segunda. Não, inicia no domingo, domingo é o primeiro dia da semana e o último, o sétimo dia aí, é o sábado. Então, nós temos domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, que são os dias da semana. Aqui nós temos o relógio analógico, ou chamado relógio de ponteiros. Nele, ele irá marcar aí os minutos, os segundos, as horas, onde o ponteiro menor indica a hora, o ponteiro maior indica os minutos e esse ponteiro de vermelho indica os segundos. Então, um dia tem 24 horas, uma hora tem 60 minutos e um minuto tem 60 segundos. Se vocês analisarem aqui, ó, no relógio todinho, nós vamos ter aqui 60 ponteirinhos, né? No total. Porque entre um e outro aqui, nós temos sim. Então, 60 ponteirinhos. Então, quando o ponteiro do minuto aqui rodar todo o relógio, ele vai fazer 60 minutos. E o dos segundos, quando ele rodar aqui todos os relógios, vai marcar aí 60 segundos. Como é que a gente vai, faz para a gente saber os minutos, Pro? Aqui no CIA a gente só tem os números de 1 a 12. Só vocês multiplicarem por 5, que aí vocês vão saber qual é o minuto. Porque o ponteiro das horas é fácil, né? Ele vai marcar no 2, no 1, no 3, no 4, no 5. Então, se marcou no 2, 2 horas. Como é que eu vou saber, Pro, o 10 é 2 e 10? Não. A gente vai multiplicar por 5. 10 vezes 5, 50. Então, 50 minutos. 10 vezes 7, 35. Ou 10 não, me desculpe. 5 vezes 7, 35. Então, 35 minutos. Ou então, vocês podem contar de 5 em 5, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 e 60, que é 60 minutos. Quando o ponteiro marca aqui no 12, significa que é a hora. 2 horas, 3 horas, 4 horas. Entenderam como fazer? Então, só é pegar o numeral e multiplicar por 5. 11 vezes 5, 55. 10 vezes 5, 50. 9 vezes 5, 45. Então, 45 minutos. É muito fácil. E os relógios atuais, além desse relógio analógico, relógio de ponteiro, a gente tem os relógios digitais também, né? E ainda nós temos aqui esse relógio, que ele ainda é mais moderno ainda, né? Que é o Smart, onde até acesso à internet a gente tem nesse relógio. É preciso ter em mente que uma hora contém 60 minutos e que cada minuto contém 60 segundos, certo? Isso. Essas relações nos ajudam a resolver problemas quanto ao tempo total de intervalo do motorista. Teremos que primeiro calcular o total de minutos. Por exemplo,
Eu gasto meia hora para eu ir até a escola, porque eu moro no distrito, então minha casa fica muito longe da escola. Eu gasto meia hora. Meia hora é quantos minutos? Se a meia hora é metade de uma hora. Uma hora tem quantos minutos? 60 minutos. Se é metade, é 60 dividido por 2, que vai dar quantos minutos? 30 minutos. Quanto é que eu vou gastar quantos minutos eu gasto para a escola? Se ir e voltar da escola, se eu gasto aí 2 horas. 2 horas são quantos minutos? Se 1 hora é 60 minutos, 2 horas é o quê? 60 vezes 2, que é quanto? Hã? 12, né? 6 vezes 2, 12. Coloca o zerinho ali. 120 minutos. E 120 minutos equivale aí a 2 horas. Isso mesmo. Para se descobrir o tempo em horas, basta tentar distribuir todos esses minutos em grupos de 60, já que 60 minutos equivale a 1 hora. E para se descobrir quantos segundos há em toda a viagem, né, quando a gente vai para a escola, o motorista gasta lá, basta ir multiplicando as horas por 60, para se obter a quantidade de minutos. Em seguida, multiplica-se o resultado por 60 novamente, já que cada minuto equivale a 60 segundos. Então, se 1 hora tem 60 minutos, 60 minutos tem quantos segundos? Se cada 1 minuto é 60 segundos, então a gente pega 60 vezes 60, que vai dar o quê? 60 vezes 60, ó, 6 vezes 6, 36. Os dois zerinhos a gente coloca na frente, 3.600 segundos. A medida do tempo é feita em horas. As horas são divididas em unidades menores de medidas chamadas de minutos. E os minutos se dividem em medidas menores ainda que chamamos aí de segundo. Então, um dia tem 24 horas, 1 hora possui 60 minutos e 1 minuto possui 60 segundos. O que é para vocês aprenderem nessa aula? O que é interessante que vocês tenham aprendido nessa aula? Quais os instrumentos que a gente utiliza para medir o tempo, diferenciar o que é tempo cronológico e tempo histórico e quais são as unidades de medidas que a gente utiliza aí para medir o tempo. Na próxima aula, né, nós vamos ver, em aulas posteriores aí mais para frente, nós vamos ver como é que a gente pode calcular aí esse tempo. Tá? Fazer cálculos utilizando os instrumentos divididos do tempo e assim a gente vai colocar na prática e transformar em minutos em segundos, segundos em minutos, minutos em hora, hora em minutos e assim por diante. A nossa aula ela se encerra por aqui. Peguem aí o bloco de atividade de vocês, né, onde tem as atividades, orientações do aluno. Realizem essa atividade direitinho em um espaço que seja apropriado, tranquilo, livre de interferências. Se necessário, reveja esse vídeo quantas vezes vocês quiserem, porque esses vídeos eles ficam salvos aqui no canal, certo? Um beijinho no coração de cada um de vocês. Daqui a pouquinho a gente volta para mais uma aula. Tchau, tchau!